Estamos saindo para onde, Toninho? Ponte Azul, Piedade. Ponte Azul, bairro Piedade. No final desse asfalto aqui é a Ponte Azul. Oh, sim, ali. Oi, vamos dar um passeio na Ponte Azul. E o Toninho ali. E a minha coluna aqui. Circinho. E eu! Esse é o Rio Machadinho. Tá passando aí ao lado. Exato. Esse asfalto vai até onde? Até aqui. Chegou aqui, até acabou a ponte. Asfalto. Aqui acaba, ó. Na aí, ponte. Esse, aí é a ponte. Essa é a conhecida Ponte Azul. Isso aqui vai ser modificado. Porque o alambrado é azul. É. Na verdade, antigamente toda a ponte era azul, né? Sim. Mas aí ficou o nome. Vira pra água. Mas que caramba, quem sabe. Aí, rapaz. Aí a gente vai seguir até a próxima ponte, que aí porque essa mata aí, ó. Lá vamos entrar nela. É gostoso, bananeta, no meio da mata é horrível. Já fotografando alguns pica-pau fazendo bagunça aqui. Olha quanta madeira caída, gente. Bastante. Quanta árvore caída. Aí, ó. Isso aí é a ventania do governo. Aquela ventania que quase levou o nosso quiosque. Fez isso aí. Então? Daqui é porque o rio faz a curva bem aqui. E aí quando chove. Ah, sim. Esse bambu eu vou falar pra você que tem na nossa terra ali, ó. Aquele bambu. Ah, sim. Depois tem os grossão também. Esse aqui, ó. Olha, esse aí, ó. Esse aí é lindo. Esse aqui tem também. E tem o bambu brasileiro. Só que ele é mais. O de lá é mais verdinho ainda, né? Mais verde, você vê? É, esse aí no amarelo. Olha lá, Madalena, pega só. Na sua frente. Ela não viu. Uhum. Ela fez a curva pra lá. Eu nem apavorei mandando, eu falei até que a volta a ficar sem graça. Ó o Fusca. Ó o Fusquinha. E tem muito. Quando bate o tempo de geado, eu vou vir caminhar aqui e tirar foto de geado. Ah, deve ser bonito, né? Aqui é a área que fica mais bonita na geada. Fica branquinho de geada. Transforma no? Aí é o Rio Machado. Aí é só Machado. É. Na verdade ele encontra com o Rio Machado, né? Ele deságua no Rio Machado. Deixa o carro lá dentro, aí a gente vai pra mata. Aqui, isso aqui é o Rio Machadinho. Tá bem no. É, cor de lama, caudaloso. Né? É, de muita chuva, né? Muita chuva e também fizeram a limpeza da calha, né? Então ainda tá caindo muita terra ali. Olha, essa cortei. Vamos ver se tá dando pra abrir hoje. Deve estar. Tá. Deixa eu ver, ó. Destranca a porta aí. Deixa a criança sair. Sai também. Sai também. Por quê? Aqui descarregar o carro. Ah, tá aberto assim. Olha o carro aqui, ó. Aqui dentro tem perigo não. Você falou que vai pôr lá dentro? Ah, pensei que vai entrar a pé. Ah, entendi. Uma ilha ali? Esperelo. Espera ele na sombra. Esperelos. Será que dá pra esperar ele e se algum carro vir não vai atrapalhar não? É, você deixa ele mais embicadinho pro mato aí, ó.
Espera aí, eles dão orientação. Desce, se você não descer, vai ficar ruim. Vai? Tô com o braço doendo. É um docinho do mato, é tipo um melzinho. Gente, nós estamos aqui passeando e a Rosinha mostrou esses fissalhos aqui, ó. Tem um melvinho dentro. É. Esse fissalhos aqui. Ele tá verdinho, Madalena. Esse tá, ele dá uma bolinha dentro. Uma tá bolinha que é. Que é o mel, né? É, só que esse tá verde. Ele vai crescer muito ainda, vai ficar amarelinho. Então, eu conheço como saco de bode. É, ele tem vários nomes. Esse é o fissalhos. Tem um cheiro parecido com mexerica. Exato. E nós estamos agora aqui ao lado do rio Machadinho. Machadinho. Quer dizer, o rio não cresceu, ficou machadinho. Isso aí, serraia? É serraia. É um tipo de serraia. Serraia do mato? Esse é como, até a florzinha, essa aqui dá uma florzinha tipo dente de leão, ela é comestível. Na verdade, faz parte dos alimentos punk, né? Tanto a serraia como a fissalis. Nós estamos começando a aprender as coisas. Olha lá, olha lá. Esse aqui vai abrir e vai ficar igual um dente de leão. Aos pouquinhos a gente vai aprendendo as coisas. Bom, nós vamos começar a dar uma passeada no meio do mato. E aqui já vou mostrar para vocês o rio Machadinho, que está caudaloso. Olha que chique. Choveu tanto que ele está desse jeito aí, ó. Nós vamos caminhar nessa estradinha aqui. Como sempre a gente gosta de fazer, vamos até onde for possível. Olha, gente, esse bambu, ó, é um ótimo bambu para fazer construção de casa. É, olha lá, um passarinho lá, se vem cá, vem cá. Que usa casa que usa. Como é que fala mesmo, gente? Pra... de barro, né? Lá do dono do bambu, ó. Hein, como é que fala, Toninho, quando a gente consegue esse bambu pra fazer casa? É jão de barro. Alice, só. Ele tá pegando. Ah, tá tomando banho. Não é jão de barro não, tá tão vermelho. Tão é jão de barro mesmo. É de barro mesmo. Ele só deu umas mergulhadinhas lá pra tirar o chulé e já foi embora. Pessoal, se vocês souberem o nome dessa planta, por gentileza, é só falar pra mim. Eu me lembro de ter visto ela algumas vezes quando era criança. Depois a gente muda para a cidade grande e perde o contato com a natureza por um lado e não lembra mais. Mas na verdade aqui é o seguinte, ó, ela dá essas cápsulas, ó, são essas cápsulas aqui. Aí essas cápsulas, elas vão secando e quando elas secam, elas soltam então a semente. Olha lá a semente ali que eu estou mostrando, quer ver? Tá vendo? Aí a semente automaticamente cai e onde ela cai ela vai nascer. Lógico, né? Esse é o ciclo. Só não me lembro o nome. Tenta pegar aquela lagartinha para vocês verem. Tá ali sossegadinha, só se alimentando. Ó. A lagarta? A lagartinha, não, o tamanhozinho dela, bem. Tô vendo. Eu acho que eu consegui também. Agora eu consegui mostrar a lagartinha que está ali se alimentando daquela planta. É bem pequenininha, gente. Não é grande, não. É que eu estou usando uma função que a gente chama de telemacro, mas na câmera de filmar é diferente da máquina fotográfica, mas dá para ter uma noção. Muito bonitinha ela, viu? E a plantinha está ali, ou seja, a flor. Olha só que florzinha linda. Ainda para ajudar o barranco também está me dando uma benção lá atrás. Desfocou o barranco, que beleza. Ei, natureza abençoada, viu? Agora eu vou sair daqui para vocês verem. Perceberam a diferença? É isso aí. E essa planta aqui é a carqueja. A carqueja é misturada no álcool. Às vezes a pessoa está brincando de bola ou sofre uma torção ou coisa nessa linha. O que que acontece? Você simplesmente pega a carqueja que está nesse álcool e passa na machucadura, dá resultado. E aqui tem bastante, ó. A carqueja também é usada para afinar o sangue.
Pra afinar o sangue estômago, também? Né? Você fazer o chá e tomar, ela vai afinar. Ah, sim, como chá, né? Ela vai afinar o sangue. Como e chá, ela né? Ela é usada que nem o boldo também, né? Como o boldo, ela é bom pro fígado. Eu e só conheço o uso dela só pra pancada na perna. Porque o pessoal fala que a carqueja, você toma carqueja emagrece, porque ela retira gordura, ela vai afinar o teu sangue. Sim. E aqui nós temos o jaborandi, gente, ó. Que faz shampoo pra cabelo. Esse aqui que eu tô vendo ali. Cadê ele? Ali eu acabei de ver um... Ali, tá ali, ó. É um... Uma borboleta? Não, uma abelha. Ela anda à procura de barata. De grilo, barata ou grilo? Nesse caso, eu não sei. Deve ser grilo, porque aqui não vai ter barata. Olha o tamanho daquilo lá. Não tô vendo ela, não. Aquela pretona lá. Não tá vendo? Não. Olha lá, voou. Gente, olha só, no barranco... A Rosinha com esse olho clínico dela, olha o que ela achou. Pimenta malagueta. Eu acho que quem traz isso pra cá não é o sabiá? Eu acho que é o sabiá, né, Rosinha? Olha, gente, num barranco e a Rosinha viu, hein? Isso aqui é um olho de águia, viu? Um monte de folha dele. No meio de um monte de folha dessa, ela me bate o olho e vê. Tem uma borboleta também ali dando... Borboleta azul, olha lá. É uma borboleta azul. De beira de rio. Tá bobô. É. A menininha que fala bobô? Essa é rapidinha demais, é pequenininha. Essas flores aqui são iguais àquelas flores que eu já havia filmado lá naquele rio, chamado Rio Claro, com a minha filha e os meus netos. Isso significa que aqui agora é a época dela, né? E tá parecendo flor de cipó arranha-gato. Muito bonitas, viu? Olha só que coisa mais graciosa. Olha lá a abelhinha se alimentando. Quer dizer, ele se alimentando não. Pegando o pólen, né? Enquanto a gente passeia nesse silêncio abençoado, elas trabalham. Oi, bem. Aí descobriram mais alguma coisa aqui. Esse pessoal aqui nosso é... São especialistas em descobrir coisas, tô vendo. Tá vendo? Só cheio de bolinha. Tô vendo, nem imagino que seja, não. Será? Parece um araçá. É, tá parece... Aqui, ó, a rama que vai lá é essa rama aqui, ó. Dá a impressão que é um maracujá. Vamos ver que cheiro tem. Tem cheiro de mato. Tô vendo as florzinhas lá penduradas. Sim, tem umas florzinhas interessantes. Subindo tem as frutas, né? Os frutinhos. Não tem como chegar lá para pegar uma. Sim, é uma descida. Fica assim, né? Uhum. Já tem os frutinhos, realmente. Olha muita frutinha lá. Você conhece? Na árvore? Vem ver. Qual? Ah, olha lá, ó, cheio de bolinha. Parece um limão, um maracujá, um araçazinho. Eu não conheço gabiroba assim, não, gente. Pode até ser, mas eu não conheço, não. Espera, tá parecendo. Você não conhece gabiroba? Desse, não, assim de... Trepadeira. De trepadeira, não. Amor, é uma trepadeira, amor? Aqui, é uma trepadeira. Perto da Madalena, a rama dali, ó. Parece uma cama de maracujá. Não conheço esse mas fruto, não. Não é a mesma, não, Rosinha, que tá lá. Não é, né? Ela é outra folha diferente. É diferente. Vamos ver, às vezes lá pra frente a gente acha da mesma, a gente consegue pegar. Não tem como chegar lá, senão eu ia lá pegar uma. Deixa eu olhar se eu chego lá. Acho que não, Rosinha, é fundo. Aí é ribanceira, né, Toninho? Tudo, não, tudo guarda de ribanceira. Porque tudo vai pro rio. Tudo vai pra ali, olha o machadinho lá embaixo. Olha lá, esse aqui é um córrego, na verdade, que vai pro machadinho. O rio agora tá bem longe, né, Toninho? O rio agora tá bem mais pra frente lá, né? Aqui, ó. Tá aqui embaixo? Olha que ele tá bem calminho aqui. Só que aqui é uma ribanceira que vai direto nele. Essa aqui é aquela mata que eu mostrei pra você. Essa estradinha vai sair aonde, Tony? Hã? Essa estradinha vai sair aonde? Vai sair na estrada que eu falei, estrada da Função.
Aí lá tem morro pra lá? Aí tem morro pra subir pra pôr fundo de novo. É um morro fechado. Aí o carro não sobe lá? Aí eu acho que esse carro não vai conseguir subir lá não. Mesmo porque deve estar liso. Você vem ver aqui o rio. Dá pra você olhar. Arriba o rio lá embaixo. Daqui você vê, ó. Merival, bem calminho. Aqui dá pra descer. É mesmo, ele tá bem calmo mesmo. Verdade. Se achasse um lugar aqui que eu pudesse registrar ele, posso até tentar. Lá embaixo. Água correndo lá, dá pra ver agora. Calmo, mas calmo mesmo, hein? Ó. Tá escutando as abelhas? Tô, a abelha tô ouvindo desde lá de trás. A Rosinha procurando um passarinho que tá cantando ali, ó. Um passarinho aqui, só que é difícil encontrar. É muito miudinho, né? E a dona Madalena aqui. Com a arma de fogo dela ali, ó. Nós estamos. O Toninho tá tentando achar um pica-pau que tá trabalhando aí. E ele não acha ele. Sorte de encontrar no meio da beira da estrada, mas. E aqui nós temos um buraco. Provavelmente, pelo jeito, foi começado por um tatu, mas deu a impressão que ele parou. E agora eu não sei o que acontece ali dentro. Portanto, não dá para ter noção. Acho que não deve ter nada não. Tô vendo folha seca lá dentro. Pode ser um ninho, né? Ou coisa assim. Então, observadores de pássaros aqui é pra minha pé. Uma 500 milímetros. Esse cavalo ali embaixo. São vários cavalos que estão ali embaixo. Gente, mas o que tem de jacu aqui é brincadeira. É que eu não consigo focar, que eles são muito espertos. Mas ali embaixo tem. E também sabe o que, que tem aqui que eu acabei de ver? Samambaia. Ou melhor, xaxim. E lá embaixo o rio. Olha o xaxim que bonito ali, ó. E essa plantona aqui? O que, que é aqui? Não é antúrio? Esse aqui é antúrio, né? Ela pulou. É ele, jacu tá ali. O jacu? É. Esse Nossa, aqui é o antúrio. Ele é grandão, hein? Porque é um galinhão, né? É, ele pesou ali na árvore. É. Tá lá embaixo, vários deles. Olha, ali tem uma área bonita. Tem. Ali dá pra fazer um belo de um piquenique, hein? Os cavalos ali, ó. Sossego, ó. Tem tucano. Olha o tucano. Tem tucano bem naquele meio ali. Voou. Acabou de voar. Não deu nem pra focar. Os cavalos aqui no meio da estrada. Para abrilhantar o nosso passeio. É, mas tem uma aqui, ou um que não quer, tá de zoia aqui, não sei não, hein? Tudo bem? Boa tarde. Como é que vai aí, beleza? Ó, mas você não vai querer dar um coice em mim não, né? Vai não? Boa tarde, pessoal. Vocês não querem falar comigo não, é? Não quer conversar com o Cícero? Não? Pô, tô afim de bater um papo com vocês. Ah, é? Então tá bom. Opa, tucano na área. Tucano na área. Tá lá no alto, bem. Olha lá o tucano lá, gente. Lá no alto, ó. Madalena não consegue ver, tá, ele tá se movendo. Entre as ramagens, não dá nem pra fotografar. Muito no alto. É, pra quem gosta de observar pássaros, aqui tá de mão cheia, hein?
Vou tentar uma coisa aqui que a Rosinha falou, que é ver o jacu. Eu só espero me encontrar com uma onça. Daí vai dar ruim. Vou tentar fazer um acordo com ela, né? Quem sabe? Ô, dona onça, tô aqui no meio do mato, dando uma volta com a família, mas a senhora, por favor, né? Quebra um galho aí. Tem jacu aqui, mas eu não tô encontrando eles. Olha o rio aqui, gente. Olha o rio lá embaixo. Só o barulho dos meus passos, viu? Que coisa mais linda, meu Deus. Eles estão lá na frente, ó. Vou tentar descer aqui pra ver se eu consigo pegar. Também ali. São vários jacus, gente. Que lugar gostoso, meu Deus. Que lugar mais agradável. Oh, meu Deus, não tem ser humano, eu vou falar a verdade. Não dá pra acreditar. Ó, oh, pessoal, por incrível que pareça. Olha o que estão jogando lá de cima. Não dá pra acreditar, mas tem gente que passa lá em cima na estrada de terra e joga sacolas de lixo aqui embaixo. A educação tá faltando pra muita gente nesse mundo, viu? A estrada tá lá em cima, pessoal, ó. Lá naquele alto. A pessoa tem a capacidade de vir e jogar frasco de shampoo para cabelo, papel higiênico. Jogar um pacote de R$1.000 aqui. Ninguém joga, né? Olha, vocês podem ver. Olha. E tem uma coisa que eu observei aqui agora. Não é de hoje que estão jogando, não, ó. Tijolo, gente, ó. Tá vendo? O resto de tijolo. A pessoa tá acostumadinha já com porquiço. Aí, ó. Pra que jogar resto de tijolo aqui? Onde tem tantos pássaros abençoados aqui voando. E o riozinho ali. Vou lá chegar lá perto do riozinho. E o pessoal já sumiu. Eu fiquei sozinho. Deus me guarde aqui de cobra também, né? Me livre desse tipo de coisa. E cobra também sobe em árvore. Tem um monte de gente que sabe disso, tem um monte de gente que não sabe. Aqui onde é que eu cheguei, ó. Tá vendo? Ó. E os jacu estão aí dentro, mas eu não consegui filmar nenhum. Só vi voando. Achou mais um churumelo, vê? Mico. Mico também. Ah, tô nascendo. Ai, tudo meio laranja, amor. Uhum. Fotografia lá pra lá. Vou pegar a fotografia marrom ali atrás. Olha que bonitinho aqui, né? Esses não são churumelos. Churumelinho? São gnomos. Gente, escuta o barulho das abelhas, dos pássaros, do vento. A natureza, enfim.
É muito gostoso. É uma coisa misteriosa. Muitas árvores caídas. Muitas pedras cheias de musgo. Samambaias. Tem aves gigantescas. E o que encanta, a mim, particularmente, o barulho das abelhas. O murmúrio das águas. Se a gente ficar aqui dentro, a gente dorme. Se ficar paradinho assim, a gente dorme. Porque é muito gostoso, muito calmo. Deixa eu ver esse churumento. Deixa eu filmar lá, porque tem um marco para fazer, galera. Não, não, pode filmar. Eu já peguei. Vem cá. Vamos fazer um marco aí, se não vai conseguir. Deixa eu fazer. Ajuda a fazer o marco aí. Ah, é? Ele vai granular. Olha só. Como é que você chama isso aqui, Toninho? Cogumelo também? Aqui a gente chama cogumelo também. Só que a gente chama de gnomo. Churumelo. Do tronco de uma árvore podre dessa vida. Pegou, mano? Maravilhosa aqui, ó, gente. Pegou? Aqui tem os negros, ó. Os gnomos negros. Pegou. Que nessa época de muita chuva aparece esses fungos aqui, ó. Então o Toninho falou que são fungos melos. Da família dos cogumelos. E mais uma vez andando aqui na estrada, a gente descobre esse pé que dá esse fruto. Ele tá parecendo jurubeba. Mas como eu aprendi que tem a capoeira branca, então eu fico esperto a partir dali. Existe uma diferença da capoeira branca e do jurubeba, né? E até me falaram, não me lembro agora. Mas é isso, ó. Lá vamos nós, gente, andando, contemplando as belezas dessa estradinha aqui, vendo essa flor linda aqui também, que eu vou até parar para registrar. Olha lá. Ela tá fechando. Aquela tá aberta, mas essa aqui já fechou, ó. Tá vendo que já fechou? Fechou essa. Fechou aquela ali. Fechou essa mais para baixo. E são coisinhas assim, que eu, Madalena, Toninho, meu primo, e minha prima vamos contemplando. Vamos andando, vamos descobrindo algumas flores que a gente não conhece. E devagarzinho nós vamos aprendendo com a própria natureza, né? Só que nós não conseguimos pegar o jacu, que pena. Uma pena mesmo. É, mas acho que não é, né? Não é não. O jamelão, ele é pretinho, igual a mora. Olha lá, esse aqui é verdinho, ó. Olha lá como que ele é, ó. Tá vendo? O jamelão é a mesma coisa de uma mora. Esse é uma fruta, deve ser pra pássaro. Tá é interessante. Tá bicada, tá vendo? Então, mas se tá bicado, o passarinho come, não pode comer. É, nem sempre, come, Madalena. Pode comer. Nem sempre, hein? Cuidado que nem sempre, hein? Tem coisa que o passarinho tem condição de digerir, a gente não. Verdade? Sim, senhor. Sim, senhorita. Quem conhecer esse fruto aqui, diga para nós o nome dessa árvore aqui. Gente, tem um pássaro aqui cantando.
Eu só conheço ele só por esse canto, nunca vi. Bem lá longe está cantando a siriema. Mas sabe o que eu falei? Ele foi embora? Parou de cantar? Parou. Só porque... olha lá, cantou. Onde será que ele tá, não? Vai, passarinho, canta. Esse formigueiro aqui eu não conheço, não, bem. Nem imagino que formiga que tá ali dentro. Tá descendo uma ali, ó, no barranco. Ai, eu acho que ainda tem aqui, senhor Cinco. Tá indo uma ali no barranco. Vamos ver se ela vai entrar lá. Deixou a carga dela e tá indo para outro lugar. Vai voltar, comadre? Tá vindo pro lado do meu pé? Entendi nada. Outro formigueiro, mas bem miudinho mesmo, as formigas. Lá vem elas trazendo terra. Haja paciência, gente. Vai lá dentro, pega um grãozinho e traz. Vai lá, pega outro e traz. Tão pequenininho. Acredita que subiu formiga na minha perna? Acredito. Olha essa outra planta aqui também, que dá essa flor bonita aqui, ó. Que tá aqui na beira do barranco, na estradinha, essas bênçãos de Deus aqui. Coisas que ninguém observa, viu? Não mesmo. Às vezes nem o próprio... olha lá, quer ver? Sitiante que mora aqui. Pra ele é tão comum que nem observa essas coisas. Tem mais uma outra aqui que eu não sei qual é. Essa daqui. Olha aqui, uma que tem cheia de bolinha. E a Madalena descobriu uma outra ali. Que é essa daqui, ó. Umas bolinhas vermelhas. Dá até vontade de comer, sabe? A gente não sabe se... é, deixa eu ver essa aqui embaixo, bem. Se é venenosa. Muito parecido com aquelas Maria Preta, mas... é. Essa daqui, ó. Mas é Maria Vermelha. E tem aqui a outra que a Madalena viu. Que a Madalena falou assim que tá bonita. Que é essa daqui, é, ó. É a mesma. É a mesma, mas tá aberta, não é? Ah, não tá aberta, não. Aqui outra miudinha, ó. Linda. Essa daqui. Posso ver essa, bem? Pode. Vai fotografar, pode. Fotografa já. Mais uma florzinha que nós encontramos aqui. E uma coisa que eu observei, devido à bênção da chuva, é isso aqui que eu vou mostrar agora. Essa qualidade de samambaia. Essa qualidade eu não conheço. Tem um talinho bem fininho, que sustenta as folhas. E ali tem aquela qualidade também, quer ver? Essa daqui também é muito bonita. E para ajudar ainda, para melhorar mais ainda, a avenca. Olha aqui a avenca. Tudo isso no barranco, à beira de uma estradinha de terra. Essas bênçãos de Deus para nós aqui. Onde é que a rosinha tá lá, ó. Observa, observa, observa. Ah, saiu. Madalena. E meu primo lá na frente. E meu primo andando por aqui junto com a gente. Olha o que ele descobre aqui, ó. Eu que não quero um beijo de uma
abelha dessa por nada no mundo. Eu, hein? Enchente! Olha mais ali uma espécie de cogumelo. Ou um fungo, não sei, tô falando aqui, mas vocês não reparam se eu estiver errado, tá? No pé dessa árvore aqui, ó. Fungo, na verdade são fungos, né? Churumelo. Churumelo. Deixa eu ver se eu consigo. Quer ver? Nós vamos ali agora. Nós encontramos... Eu não, quem encontrou foi a Rosinha. O que quando eu era criança, eles falavam que isso aqui é a orelha de padre. Agora, por quê? Talvez algum padre que passou na nossa região tinha uma orelha desse tamanho, porque eu nunca vi nenhum padre com a orelha assim, então fazer o quê? Padre Aurélio. Padre Aurélio é um louro. Aqui o tamanho desse. Cogumelo, Toninho? É um cogumelo. É um churumelo. Tudo é uma espécie de cogumelo. Olha lá, do outro lá. Lado. Os dois primos. Olha o tamanhozão disso aqui. Esse é grande. Numa árvore que também caiu. Mas é assim mesmo. E acabou dando vida. De fungo e... E o rio tá aqui, e o rio tá aqui. Vai embora. Eu esqueci o nome dessa árvore, gente. Lá onde eu tenho minha chácara tem dela. Cedro? Não é, Madalena. Cedro não. Ela é uma árvore rara. Na nossa região. Ali. Que árvore? Que árvore? Essa? Árvore? Árvore Maria? Olha lá. Gente, é o seguinte, apesar desse flare do sol aí, é uma árvore muito grande que tem aqui. Ali está o tronco dela. E nós estamos passando aqui, olha o que a gente viu aqui. Grande, né? É, não é tão grande, mas olha só. Vamos ver a raiz dela aqui. Lá vem, na beira do barranco. Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Olha só. Ó. Ó. Aonde ela tá indo a gente não sabe, mas ó. Ó, chega aqui ela esconde, ó. Mas com certeza ela deve ir mais pra mais adiante. Não, ela aqui, ó. Tá aí ainda? Aqui, ó. Ah, é. A Madalena encontrou ali. Coloca a mão lá, manda ver. Ó. Ah, é. Aqui. Verdade, ela aí, ó. E olha aqui embaixo. Isso. Vai lá. Vamos ver se eu encontro ali, mais. Ó. Acho que até aqui só, né, Preta? Eu acho que ela entra. Bom, ela vai entrar aqui na terra. Depois já não dá pra saber mais. Agora só pra vocês terem uma noção. Eu acho que tem uns 10 metros, não tem não? Ah, é bem grande, hein? Vai embora a raiz dela. Curiosidades apenas. Quando nós éramos crianças, íamos para a escola, encontrávamos um pé desse fruto aqui, a gente arrancava ele só para ter o gosto. Olha como é que moleque é. Só para ter o gosto. Quando o outro distraísse, você puf nas costas dele. Já pensou? Para que isso, né? Jogava na costa do camarada e ficava quietinho. Às vezes tinha três, quatro atrás e um na frente. Isso aqui vaca não pode comer, não. Comeu, geralmente. Morre. Morreu, não sei se morre, não, mas faz um mal. Dizem que chama-se rebenta boi. Você olha aqui assim, uma árvore normal, tranquila e calma, sossegado. Olha pra cima aí, o que você encontra? Aquilo lá, ó. Encontra aquilo lá, ó. Imagina tacar uma pedra lá, como toda criança gosta de fazer. Vai ter que correr daqui no carro de rapidinho. Eu, hein? Deixa a pobrezinha quieta lá. Tá comendo, tem dois, Rosinha? Tá vendo dois? Da onde eu tô, só consigo ver um.
Aquele passarinho lá, e mais um azulzinho ali, eles estão comendo desse frutinho vermelho aqui, ó. Esse frutinho vermelho que nós paramos aquela hora para filmar e fotografar. Esse frutinho aqui, ó. Aí, gente, acabamos encontrando um casal de moto que veio aqui pela estradinha de terra. São amigos do meu primo e da minha prima. Estão conversando, dando risada. E já vi que a coisa lá tá boa, hein? Isso é muito bom, viu? Eu acho que eles são proprietários, eu acho, não tenho certeza, do sítio que nós fomos até lá na frente, onde tem uma porteira, não dá para passar. Felizes são eles, né? Então nós vamos explorar lá. Com o pau, a Daniela, nós estamos levando alguma coisa para o almoço, aí estamos indo explorar. Olha o tamanhozinho daquelas formiguinhas lá dentro. Ô Madalena, onde é que você vai, bem? Você tá parecendo a Maria Bonita. Sou Maria Bonita. Olha lá, Maria Bonita do Lampião, gente. Sou Maria Bonita. Até os ósculos são iguais. Só que é mulher feminina, sim, senhor. Olha lá, não tô falando. Sou mulher feminina. Sim, senhor. Sou mulher macho, sim, senhor, não. Mulher feminina. Muito feminina, tá vendo que eu não sou muito feminina? Só isso você sabe falar igual eles? Bora. Ô, Madalena, tá com muita pressa, por quê? Bora, homem, que eu quero encher meu bucho. Mas vai comer outra vez. Agora a turma vai cair de pau mesmo. Não, a turma vai falar assim, só come. Minha bucha, a bucha foi feita pra comer. Simbora, homem. Já perdi uns quartos. Vou ter que encher meu busto de novo. Ó, gente. Vamos lá, então. Olha o tamanho do besourinho que eu vi ali. Naquela folha. Mexendo com as anteninhas dele. De boa. Cegadinho, eu aqui incomodando o pobrezinho, filmando ele para vocês. Quer ver agora? Vamos lá. Olha da onde que ele tá, ó. Viram? Sumiu! Ó, pessoal, eu achei esse limão no meio da matinha ali e botei no bolso. Aí de repente eu abaixei. Eu falei, mas o que está acontecendo aqui? Ele estourou, sabe? Agora, como nós trouxemos a água, então o que eu vou fazer? Eu vou passar o caldo dele aqui dentro para não perder, ó. Quer dizer que a gente está aproveitando que a natureza nos dá e não estamos jogando fora, não. Eu devolvi a casca para ela. Eu devolvo a casca de volta. Aí, pronto. Churmelo. Olha, gente, tem um pau aqui, ele apodreceu, tá vendo? Ó. Cuidado, ó. Hein? Não, ele vem no C. Ó. Madeira! E é fonte de vida isso aí, viu? Agora ele vai Madalena, terminar onde é que os cavalos se coçam. De apodrecer, peraí, e vai voltar pra natureza. É. Ó. Isso é verdade mesmo. Agora a Madalena vai mostrar onde é que os cavalos se coçam, gente. Ó, tá até liso. Ó, os cavalos se coçam aqui, ó. Ó, e aqui assim, ó, faz assim, ó. Aí, coça aí, cavalão. Ai, deve ser tão bom, né? Também quero me coçar aqui, ai, gente. Ai, só que eu tô com a roupa branca. Vai ficar vermelha.
Que é um lugar hiper gostoso. Dá pra fazer um piquenique, dá pra fazer um churrasco. Muito gostoso aqui. Eu conheço por orelha de padre. É orelha de padre, só que... Agora deixa pro Cícero terminar o resto. Demorou pra me achar aquela coleirinha lá, viu? Tá numa posição ruim, que tá muito longe. Deixa eu ver pro lado de cá, se dá pra ver melhor. Nossa, olha uma grandona ali, aí eu tenho um barco de lá. Bom, gente, agora nós chegamos aqui no ponto inicial. Estamos tomando um lanche, que é de lei. A gente também precisa de abastecer o tanque. Então, meu primo está aqui ainda olhando para a natureza, tentando descobrir alguma coisa. Já comi, Madalena também está se alimentando. A Rosinha chegou ali agora tomando... Não sei o que está tomando lá. O que isso aí está tomando mesmo, Rosinha? É Yakult. Yakult. E daqui nós vamos para casa, para Deus continuar nos abençoando mais uma vez nessa viagem. Descansar um pouco o corpo, que amanhã tem mais. Hoje é dia 31, nós vamos sentar à noite lá, vamos fazer um churrasquinho entre família, comer uma carninha ali, tomar um refrigerante, que isso é muito bom. Um abraço a todos vocês, Deus abençoe a cada um. Obrigado por ter vindo, deixe seu like, seu comentário e até a próxima. Bye, bye. Pessoal, é o seguinte, nós estamos indo embora lá para a nossa casa, mas como eu gosto muito dessas pequenas coisas que eu vou encontrando na estrada, eu encontrei essas duas capelinhas aqui, ó. Ô, meu amigo! Encontrei essas duas capelinhas aqui e perguntei para eles o que aconteceu. Ele falou, olha, isso foi um acidente que teve mortes e fizeram essas duas capelinhas aqui. E aí eu vi que tem uma, eu não, o rapaz lá que me mostrou, tem uma cruz cravada nessa árvore aqui, ó. Então é uma forma da família mostrar respeito pelo falecido. Ali dentro tem várias estátuas, né? Plantaram aqui algumas flores, mas acontece que talvez pelo fato de não ter dado manutenção, estão aqui ainda para fazer uma boa limpeza. Mas é uma maneira deles homenagear os que foram, né? E eu, como não gosto de perder essas oportunidades únicas, estou registrando aqui para vocês.